Onde a gente vai? Vem! Não, põe a touca. Põe a touca. Opa! Vai ali, ó. Pega a tia. Pega. Pega a tia. Pega. Pega a tia, mãe. Pega. Ó, oh, quando você era pequena, olha o que você fazia. Espera aí. Eu quero pegar essa. Ah, vai pegar. Papai. Que? Eu